Thank you.
bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Cleusa. Gente, hoje é sábado e hoje, gente, eu levantei cedo, fui lá gravar a Renata tirando leite para vocês verem, né? E depois fiz um bolinho de banana que eu mostrei para vocês aí, né? Passo a passo como eu fiz esse bolo. Já tem vídeos no canal, tá? Eu fazendo esse bolo. Só que foi com água, né? Não foi com leite. E esse eu coloquei leite, né, gente? E aí eu mostrei passo a passo, tá? Vou deixar a receita na descrição, tá bom? Aí eu peço a vocês que quem não é inscrito, que se inscreva, ative o sininho para receber todos os vídeos. Deixe seu joinha, comenta bastante e compartilhe, beleza? E olha, gente, ó, que bolo delicioso, gente, ó, quentinho. Olha o tanto que eu já tirei, gente, ó, já lavei minhas vasilhas, gente, tá ali atrás, tá ali, lavei, já deixei na bacia ali pra mim enxugar elas e guardar, né? E é isso, gente, não saia do vídeo que tem mais coisa boa pra vocês verem. Tchau, vai com Deus. Pessoal, já assei o bolo, já tomamos café da manhã. Renato foi pro trabalho, emprego novo, graças a Deus, né? Como mostrei pra vocês aí, ele pegando o uniforme. Gente, eu tô aqui na horta agora. E o vizinho nosso tá capinando aqui pra nós. Renato vai pagar ele pra capinar aqui, porque eu tô mexendo lá dentro de casa, gente. Eu tô ajeitando as coisas pro pedreiro mexer, né? O pedreiro vai vir essa semana. E aí eu tô mexendo lá dentro, não tô tendo tempo pra vir aqui pra horta. E minha horta nem molhando ela tava mais, tá, gente? Porque não tá aguentando mais tanta criação entrando e estragando, sabe? Aí o rapaz tá capinando pra nós. Tomate acabou, ó. Aí ele tá capinando pra nós. Depois que ele capinar, Renato vai pagar uma pessoa pra arrumar pra nós também. Porque Renato não tá tendo tempo, eu trabalho até no domingo. Entendeu? Então é arrumar aqui pra nós. Cercar direitinho, arrumar a tela, porque tá entrando galinha aqui. Porco parou de entrar, que ele prendeu os porcos. Tem uma porca solta, né? E essa porca parou de entrar. Entendeu? Ela tá com os leitão, ela não tá entrando aqui não. Mas ainda tem galinha entrando aqui. Aí o rapaz tá capinando e depois que capinar vai pagar uma outra pessoa, ou ele mesmo, né? Vamos ver. Pra cercar a horta todinha e a gente começar a plantar de novo, né? Eu queria plantar milho agora, gente, porque esses dias tá chovendo. E aí, é isso, gente. Meu tomate acabou tudo. Ó, tem alguns tomates aqui. Aí eu vou colher o restinho. As coisas que tem aqui, gente. Restinho de nada. Daqui a pouco o rapaz vem, que já tá na hora dele vir, né? Que ele for almoçar. Aí daqui a pouco ele vai vir. Então vou correr aqui, ó. O sol tá bem quente. Vou arrancar os restinhos, gente. Todo jeito ele vai capinar. Vou arrancar os restinhos aqui, ó. Beterraba. Vou arrancar o resto que tem. Arrancar tudo. Tem uns que tá pequeno ainda, mas é só um restinho. Aí eu vou arrancar tudo. Ele já vai capinar.
Já capina isso tudo. Olha pra vocês verem. Ó. Acho que acabou. Deixa eu ver aqui. Tem um pequenininho aqui, não tem nada não. Aí, gente. É só isso aqui de beterraba. Tinha mais, né? Mas como eu já mostrei nos outros vídeos pra vocês, os porcos comeu também. Então só restou isso aqui, ó. Aí, gente, cenoura também. Tá arrancando muita cenoura pros coelhos. Eles estão amando, né? Falou que a cenoura é com eles, né? Aí eu falei com as meninas pra arrancar as mais fininhas. As maiores deixar pra nós, né? Aí eu vou ver se tem uma grande aqui, gente. Aqui. Essa aqui, deixa eu ver aqui. São as últimas colheitas, gente, desse ano, tá? Porque, ó, tem umas que tá grande, que eu vi que as meninas tirou ali procurar. E praticamente não tá tendo mais nada, gente, minha horta. Só isso aqui mesmo, né? Isso aqui tá difícil pra sair. Jesus. Olha. Vamos do outro lado. Isso aqui, ó. O sol tá bem quente. Nem sei se tá dando pra vocês verem direitinho. Olha isso aqui. Ó. Esse tem mais. Parece que tem uma grande aqui, gente. Ó, o tamanho dessa. Vamos ver se é. Olha. Ela só é engraçada, gente. Mas ficar grande mesmo, acho que ficaram muito não. Ó. Deixa eu ver se aqui se tem alguma coisa aqui. Olha, gente. Todo ano eu gosto de plantar cenoura, gente. Todo ano. As folhas vou deixar para os coelhos. Olha. Olha o tamanho dessa, gente. Benção, Deus. Olha que benção de Deus. Deixa eu ver. Tem essa aqui, não tá dando para ver, não. Eu acho que é grande. Ih. Ó. Não muito. Couve, gente. Couve acabou tudo, sabe? Sabe o que eu desanimar mexer com horta? As criações vão estragando, você tá cuidando. A gente tá com o maior trabalho, planta. O maior trabalho pra molhar todo dia. Sabe? Até tá na hora de colher. Aí quando dá na hora de colher, gente, as criações vão lá e come na frente. Eles fazem de tudo. Renata arruma a terra, vai e entra. Entendeu? Os boi parou de entrar, de tentar entrar, né? Que eles tentavam entrar. Porque, graças a Deus, Deus mandou uma chuva boa pra nós. Choveu a semana toda aqui. Isso daqui é pequenininha. Aí, gente, choveu a semana toda. E nasceu bastante mato, sabe? Brotou bastante mato. Aí os boi parou de vir pra cá. Aí os boi estragavam a tela, sabe? Rasgava a tela. E as galinhas e os porcos aproveitavam e entravam. Entendeu? Aí então era boi que tentava entrar na minha horta. Os porcos, galinha, tudo. Então tava difícil, gente. Ainda tá difícil, né? E agora já passou de época de colheita de horta, né? Gente, eu acho que eu vou colher só isso aqui mesmo, tá? O rapaz já tá quase vindo já, gente. Vou arrancar uma cenourinha aqui pro coelhinho. Eles vão amar. Olha. Olha, já tá vindo já, gente. E é só isso, gente. Tem uns quiabinhos ali também que eu vou tirar, entendeu? O rapaz já tá vindo. Vai ser jeito de eu gravar. Aí, ó. Agora é só o rapaz capinar isso aqui e vai ficar bom. Gente, olha aqui. Os coelhinhos, como é que fica alegre. Olha, avô! Ó. Como é que eles gostam da cenoura, gente? Olha aqui. Tirei a caixinha que tava ali, gente, onde que eles dormiam. Tava toda molhada, que eles fazem xixi nela.
Isso aqui a gente limpa, limpa, gente, mas eles fazem cocô demais. Aí tem que limpar de novo, entendeu? Aí. Que desespero, gente! Já deu comida pra eles hoje, gente. Esses bichinhos comem o dia todo, gente. O dia todo. É o tempo todo comendo. Vou pegar mais aqui, ó. Agora eu vou arrancar essas folhas tudo. Vou arrancar essas folhas tudo aqui, ó. Ainda tem que tratar dos porcos, viu, gente? Ó. Arrancar essas folhas tudo aqui. E vou dar pra eles. Tá difícil com a mão só, gente. Eu vou pegar todas aqui e depois eu mostro pra vocês. Olha, gente. Já tirei tudo, ó, as folhas. É, algumas pessoas comentaram pra mim aí. Em alguns vídeos. Comentaram que a gente come isso aqui, né, gente? As folhas da cenoura. Ao tanto. Só que eu não tô tendo tempo de mexer. Sabe? Pra tá fazendo. Só que, ó, gente. Eu vou dar pros coelhos, né? Eles gostam. Vai ter muita folha pra eles comer, ó. Que eu vou acabar não tendo tempo de mexer. Essas folhas. Eu vou dar pra eles comer. Nossa, gente! Eita! Olha o tanto de folha que vocês têm pra comer, ó. Vou dar pra eles, entendeu? Eles não sabem o que é que come. Tudo que você põe aqui, está em cima, ó. A cenoura já comeu quase tudo, gente, ó. Espera aí. Espera. Olha aí pra vocês verem. Olha o tanto. E carne, vó? Tá? Eita! Olha! Olha, gente, eu quero comer. E essas patinhas sujas? Tá suja! Quer comer, gente. Quer saber de brincar, não. Ó. Agora as folhas da beterraba, gente, eu acho que eu vou jogar fora, gente. Não sei se eles comem também. Eu vou tirar, deixar num lugar ali, né? Depois eu vou ver se eles comem. Não sei se comem. Mas agora a folha da cenoura eles gostam, viu? Então é isso, gente. Olha aí, gente, ó. Que eu coloquei aqui pra vocês verem aqui na sombra. Olha aí o que eu colhi, ó. Cenoura, tem uns quiabinhos ali. Só um pouquinho de quiabo. Eu não colhi os quiabos pra vocês verem. Porque o rapaz chegou lá na horta, né? Tava capinando. Então, aí eu vim aqui trazer pros coelhos, né? E as folhas. E as cenouras são essas aqui. Não ranquei tudo, né? As maiorzinhas que eu ranquei. Olha minha porca chegando aqui. E as beterrabas, olha o tamanho. E é isso, gente. Vou lavar essa cenoura aqui e guardar. E a beterraba, tudo certinho. Lavar, entendeu? Eu vou tratar dos porcos agora. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? E até o próximo vídeo. Tchauzinho, gente.